Boa tarde. Boa tarde, Rasa. Boa tarde, Bia. Me ouve bem aí, né? Sim, tudo bem. Maravilha, então. Boa. Acho que podemos começar. Bom, muito boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos a esse novo episódio da nossa série de webinars sobre a Covid-19, que é uma realização da Thermo Fisher Brasil. Meu nome é Eduardo Rasa. Eu sou especialista de desenvolvimento de mercado para a linha de sequenciamento na América Latina e hoje tenho o prazer de ser o moderador dessa sessão de webinar aqui com vocês. Bem, para iniciarmos a sessão, é importante compartilhar com vocês a missão da Thermo Fisher Scientific como companhia e que no atual momento pelo qual atravessa a nossa sociedade e o mundo todo ganha ainda mais sentido. Pois bem, a missão da Thermo Fisher Scientific é ajudar nossos clientes a tornar o mundo um lugar mais saudável, mais limpo e mais seguro. E o surto global do novo coronavírus acaba sendo um lembrete poderoso da importância desses valores que são os definidores de nossa missão social. E também são esses valores que renovam o nosso fôlego diário de trabalhar nesse intuito. Vale ressaltar que estamos profundamente conscientes de nossas obrigações para garantir a segurança de nossos colegas e parceiros, e estamos realmente comprometidos em colaborar para que todos possam manter os seus laboratórios ativos quando necessário, mas principalmente em segurança durante esse período desafiador. Portanto, nós reunimos aqui uma série de 5 webinars educacionais totalmente gratuitos, com temas relacionados à Covid-19, que abordam desde a preparação do seu laboratório para a realização dos testes, até a produção de vacinas virais. Eu convido vocês, então, para que fiquem conectados conosco nessa, que é a quarta sessão da nossa série, e também na próxima e última sessão sobre a produção de vacinas. No webinar de hoje, a nossa especialista Beatriz Pinto apresentará o tema Covid-19, como monitorar o vírus e obter informações para a produção de terapias e vacinas com a tecnologia AmpliSeq NGS. Mas antes de iniciarmos, temos alguns pequenos lembretes. Primeiro, que nós ficamos muito contentes com a interação de vocês no nosso bate-papo. É essa integração justamente o cenário que a gente busca nesse webinar, que é trocar ideias, experiências que possam contribuir com a pesquisa de forma direta ou indireta. Porém, durante a sessão do webinar em si, nós vamos interromper o chat de bate-papo para que possamos nos concentrar na apresentação. No entanto, o chat de perguntas ficará aberto e você poderá enviar suas dúvidas e perguntas diretamente ali para que a gente possa responder durante a sessão de perguntas e respostas no final. Uma vez que a Beatriz terminar a sua fala, nós teremos 10 minutos para responder todas as perguntas. Caso não tenhamos tempo hábil de respondê-las durante a sessão, a resposta será enviada individualmente por e-mail a cada um de vocês que tenha, porventura, ficado com questões pendentes, certo? Pois bem, sem mais delongas, eu gostaria de apresentar a vocês a Beatriz Pinto, que será a nossa palestrante de hoje. A Beatriz, ela é mestra em genética pela Universidade de São Paulo, com vasta experiência em bioinformática em análises genômicas e protogenômicas. E atualmente, a Beatriz, ela é responsável pelas linhas de sequenciamento de nova geração na Thermo Fisher Scientific, onde ela atua com mais de 8 anos de experiência, dando suporte interno e externo a inúmeros laboratórios que utilizam o NGS em suas rotinas, tanto no Brasil quanto no resto da América Latina. Então, estamos muito contentes de ter a Beatriz conosco hoje, que ela é realmente uma referência na área, se tratando de NGS, certo? Então, eu gostaria de passar agora a palavra para a Beatriz poder começar assim que ela quiser. Muito obrigado. Obrigada, Eduardo. Bom, boa tarde a todos. Obrigada pela participação de todos. Hoje eu queria tirar um tempinho de todos vocês para a gente conversar um pouco sobre as soluções que a gente tem no sequenciamento de nova geração para a parte de
monitoramento de epidemiologia e produção de vacina. E para isso a gente vai falar um pouco sobre a tecnologia de sequenciamento de nova geração com a tecnologia AmpliSeq. Não sei o que está acontecendo, pessoal da produção. Isso, obrigada. Bom, daqui eu sigo. Muito obrigada. A nossa agenda vai passar por três tópicos, tá? O primeiro tópico é como que a gente aplica estudos com metodologias sequenciamento de nova geração com a tecnologia AmpliSeq, mais particularmente um surto epidemiológico como esse que a gente está vivendo agora e alguns casos anteriores de surtos que a gente já viveu e que já foram utilizadas como ferramentas. A segunda pauta do nosso dia é a investigação epidemiológica, realmente, com o painel AmpliSeq para sequenciamento de genoma do SARS-CoV-2. E o terceiro ponto, mas não menos importante, talvez o mais curioso de todos, é o nosso portfólio de repertório imune aplicado à pesquisa de vacinas. Acho que é a pauta que todo mundo quer saber. Quando vem a vacina do Covid para a gente voltar a ter nossa liberdade e a nossa vida a seguir como seguia antes. Pensando nisso, então, eu trouxe algumas possibilidades de se usar análises genéticas em um surto epidemiológico. Então, você vai usar essas análises genéticas para descobrir o que que está causando esse surto. Então, em dezembro, lá no final de dezembro, os grupos chineses descobriram aquela pneumonia que estava sendo um pouco diferente das demais, eles entenderam que era uma pneumonia desconhecida e identificaram como sendo um novo organismo, uma nova espécie. E essa foi a descoberta, ou seja, a gente já passou por essa parte. A detecção de patógenos, que aí, na verdade, uma vez que a gente descobriu qual é, que é uma nova espécie, que não é nada, que a gente já conhecia antes, que é uma nova cepa que tá contaminando as pessoas, a gente faz kits para detectar se as pessoas estão com essa doença ou não, que foi o que passou no nosso último webinar, com os testes de tempo real. E agora eu vou dar um foco um pouco maior na parte do estudo de no estudo e vigilância epidemiológica e na parte de vacinas, tá? Além disso, também a gente pode trabalhar na parte de análise genética com a pesquisa estrutural e com algumas outras N possibilidades que a gente ainda não pode até não ter técnicas já descritas, desenvolvidas, mas que a análise genética nos permite, como por exemplo a análise de metilação, análise de várias outras partes epigenéticas de dentro desse vírus que a gente poderia trabalhar. Então, eu vou falar um pouco primeiro sobre o estudo e a vigilância epidemiológica e depois sobre o estudo usando as nossas ferramentas para pesquisa de vacinas, buscando uma solução para o COVID-19, tá? Eu gosto muito de começar a falar de microbiologia e falar de surtos, de falar de epidemias e falar do uso da tecnologia Ion Torrent e quão importante ela foi com essa primeira história, né? Senta que lá, o famoso senta que lá vem a história. Basicamente, o que que acontece? Em 2011, na Alemanha, começou a algumas pessoas a terem uma síndrome e algumas pessoas morreram por causa disso, foi o surto da E. coli que estava presente no broto de feijão e que praticamente quase causou um desafio internacional, porque eles disseram na Alemanha que era por conta de carne estragada, de comida estragada dos outros países e que identificaram que tinha vindo do broto de feijão, um hábito comum deles de comer. Onde eles identificaram
isolaram clinicamente a bactéria que estava causando isso em 2011. E na época, é muito curioso, eu gosto muito de lembrar disso, porque a gente tinha recém-lançado o primeiro instrumento da linha Ion Torrent, que é o PGM, o Personal Genome Machine, bem nos meados de 2011, e ele atendeu de forma muito rápida esse surto, principalmente dando resposta a se é uma E. coli, tudo que parece pela cultura, se parece ser E. coli, pelo sequenciamento sangue inicial, se parece E. coli, por que que a E. coli, que geralmente faz parte da nossa flora intestinal, faz parte da nossa microbiota, porque agora ela está matando pessoas aqui na Alemanha. Então, foi possível fazer o sequenciamento desse genoma, em 2 dias foi feito o sequenciamento e a montagem desse genoma, onde se descobriu qual era a mutação que estava na E. coli, que estava causando essa virulência, e a partir daí se fez testes de detecção rápida para tratar, para identificar os pacientes que estavam acometidos pelo esse surto, e rapidamente, com antibióticos de amplo espectro, conseguiram controlar. Infelizmente, algumas pessoas morreram, mas obviamente nada se comparado ao que a gente tem hoje, 9 anos depois, né? Então, em março, esses são os dados oficiais da Organização Internacional de Saúde, e a gente tinha aproximadamente há 45 dias atrás 179 mil casos confirmados, sendo 7.500 mortes aproximadamente. E a gente já está aqui 45 dias depois, com mais de 208 mil mortes, tá? Sendo 3 milhões de casos confirmados. Onde a gente ainda não tinha a presença da pandemia do SARS-CoV em alguns países, como, por exemplo, na África, na América Latina, ele também era muito pouco presente. Hoje ele já está praticamente em todo o globo. Já existem casos em todas as regiões do mundo, sendo que os casos que mais chamam a atenção agora realmente estão no lado ocidental do país. Então, a gente já passou pelo fato da China, já passou pelo fato pelos movimentos da Europa, e agora as atenções do mundo se voltam para as Américas e para o que está acontecendo aqui. E aí, a gente vem com a epidemiologia justamente para entender o que está acontecendo aqui. Então, o papel da epidemiologia é analisar todos os fatores que interferem na disseminação dessas doenças, né? Como que elas se propagam? Como que a gente consegue prevenir? Como a gente consegue tratar? Lembrando que epidemiologia, ele vem do grego epi, sobre, demio, povo, logos, estudo. Então, é estudo em cima daquilo que acomete em cima do povo. E ela é uma ferramenta essencial para a gente entender os fenótipos das doenças e a evolução das cepas dos vírus. Algumas perguntas que a gente tem e que ainda não foram respondidas de forma total. Então, por exemplo, será que o vírus que saiu de Wuhan, que foi identificado em Wuhan em 1º de janeiro de 2020, é o mesmo que está circulando entre nós? Será que a gente ainda tem exatamente as mesmas cepas, as mesmas sorotipos que estão acontecendo? Qual que é o perfil das pessoas mais atingidas? Eu assisto televisão, como todos vocês, eu leio os jornais, eu converso com algumas pessoas que estudam, que estão envolvidas diretamente, e a gente sabe que esse perfil tem aumentado a característica. Então, geralmente sabe-se que homens morrem mais do que mulheres, que você precisa de ter algumas comorbidades para que isso seja mais agravado, a sua doença seja mais agravada. A gente sabe ou estipula-se, por exemplo, já fez assim algumas estipulações a respeito do tipo sanguíneo, a respeito da deficiência de vitamina D, a respeito do clima do país. Tudo isso é estudado na epidemiologia. Outra coisa que a epidemiologia precisa nos responder é qual que é o número real de infectados. E como a gente vai saber o número real, sendo que a gente não tem teste individual disponível para todos?
Outra pergunta é: será que a gente consegue identificar alguma mutação, alguma alteração no genoma desse organismo, do SARS-CoV-2, que seja capaz de ajudar a elucidar a desenvolvimento de vacinas ou o tratamento? Será que a gente consegue, pelo método da epidemiologia, por tentativas, identificar algum desses tratamentos? Então, isso é alguma das coisas que eu gostaria de trazer. Na verdade, eu não trago respostas, eu trago mais questionamentos e algumas ferramentas de como a gente pode ajudar, como a Thermo Fisher tem tentado ajudar os nossos pesquisadores para trazer parte dessas respostas. Então, aqui é um caso, são alguns dos artigos de referência que eu tenho lido recentemente, como que a epidemiologia e como que o sequenciamento dos vírus, eles estão atuando no entendimento dessa doença e na evolução das cepas virais, tá? Então, eu trago aqui o primeiro artigo, que é o artigo do lado esquerdo, onde a gente já consegue ver, nesse caso A, é um caso de um paciente que ele está infectado. E a gente consegue ver no gráfico, desculpa se a resolução não está bem alta, olhando para mim aqui também tá bem pequena, mas a gente consegue ver que ele tem uma co-infecção, então ele tem duas cepas, dois sorotipos diferentes estando presentes dentro do mesmo organismo, tá? E o lado direito, a gente também tem a suspeita da heteroplasmia. Tá? E que isso tem sido um organismo de evolução do SARS-CoV-2 dentro do hospedeiro. Então, que é possível que esse vírus, isso não está confirmado, esses são os primeiros estudos, tá? Esse é um estudo de janeiro, onde ele levanta a hipótese ainda não confirmada de que existem mutações dentro do hospedeiro que podem estar causando heteroplasmia e que podem causar algumas resistências. E isso pode estar causando fenótipos e agravamento de fenótipos ao longo do tempo do que a gente tem visto desde Wuhan até aqui. Outro caso muito interessante e que a gente agora trazendo para o caso do Brasil, o estudo de epidemiologia, são os nossos pesquisadores identificando o coronavírus na rede de esgoto das nossas cidades, tá? Isso aqui é muito importante porque eles fazendo coletas em pontos de esgotos em locais diferentes da nossa cidade, eles conseguem identificar geograficamente onde está tendo mais incidência do vírus e onde está tendo menos incidência do vírus. Isso pode interferir e melhorar as decisões de saúde pública de em qual momento eu vou investir mais e vou dar mais atenção para qual região da cidade. A gente consegue definir estratégias de ataque em relação à estrutura de saúde nas regiões, tá? E além disso, você também consegue, apesar de ser um marcador indireto, entender quantas pessoas estão diagnosticadas ou estão com COVID, mesmo não tendo sido diagnosticadas. E mesmo não tendo tido sintomas. Então, você consegue fazer uma extrapolação baseado pela prevalência da contaminação do esgoto pelo COVID-19, pelo SARS-CoV-2, e saber aproximadamente a porcentagem da sua população dentro dessas regiões que está contaminada ou não. Então, tudo isso ajuda a gente ter respostas mais rápidas. E para tudo isso, a gente precisa de sequenciar. Para fazer a identificação, para poder identificar que existem duas co-infecções, que existem heteroplasmias dentro do mesmo hospedeiro, a gente precisa sequenciar. Outro movimento muito importante, e são notícias de agora, de sexta-feira, o Centro de Controle e Prevenção de Doenças dos Estados Unidos, o famoso CDC, que não sai dos jornais, ele basicamente lançou na última sexta-feira um consórcio de sequenciamento viral desse genoma para mapear melhor a transmissão desse vírus para mapear melhor a transmissão desse vírus pelo mundo, tá? Então, eles fizeram um esforço mundial
de todos os grupos possíveis para se fazer um consórcio e submeter e ter uma grande base de dados de COVID-19. Entre eles, falando em uma grande base de dados de genomas de COVID-19, uma das plataformas que está autenticada, assim dizer, validada pelo CDC, é o IonTorrent, é o nosso sequenciamento de nova geração, e o uso do painel AmpliSeq SARS-CoV-2 para pesquisa. E vocês devem estar me perguntando, o que é esse painel AmpliSeq SARS-CoV-2 para pesquisa que está validado pelo CDC? Esse é um painel que vai cobrir todo o genoma do SARS-CoV-2, tá? E é possível a gente trabalhar com até 80 amostras do genoma e fazer 80 genomas em paralelo em um único chip. Então, é uma grande vantagem em termos de tempo, em termos de input de material. Você vai pegar de 1 a 10 nanogramas de RNA total ou até 5, 10, de 5 a 10 nanogramas de cDNA, tá? Vai fazer o preparo dessa biblioteca com os primers já, então são painéis de primers multiplexados em dois pools. Então, numa única etapa de construção de biblioteca, você já vai multiplexar todas essas regiões, vai conseguir fazer até 80 amostras por vez e colocar isso dentro do sequenciamento. E eu entendo que, como bioinformata, eu entendo que hoje sequenciar é razoavelmente tranquilo. Sequenciar, a gente tem várias máquinas no mercado que fazem o sequenciamento. E a grande dificuldade hoje, o grande gargalo, tem sido o que fazer com esses dados que eu sequenciei. Eu vejo muito no nosso grupo de pesquisa, eu vejo muito entre os meus clientes a pergunta: tá, eu sequenciei, o protocolo é muito fácil, é bem automatizado, mas o que que eu faço com os dados? Então, a gente. Vou fazer uma montagem de novo, eu vou fazer uma chamada de variantes, eu vou fazer uma montagem referenciada. O que que eu preciso fazer? Isso é. E usar essas ferramentas que estão disponíveis abertas na literatura não é tão simples. Muitas vezes a gente precisa da famosa tela preta, das linhas de comando, a gente precisa de uma plataforma Linux, algumas vezes de um servidor de análise para poder fazer isso. E aqueles laboratórios que não têm toda essa estrutura acabam sendo, de certa forma, prejudicados. Então, a gente não conseguiria, basicamente, para montar um genoma até alguns anos atrás, a gente precisava de uma grande estrutura de bioinformática, de grupos de bioinformática, ferramentas de bioinformática, pipelines de bioinformática e estrutura computacional, tá? Hoje, com o desenvolvimento das ferramentas e a consolidação das ferramentas, é possível, e também com a consolidação dos hardwares cada vez menores, é possível a gente conseguir colocar tudo isso junto dentro da mesma máquina. Então, dentro do mesmo protocolo, ao sequenciar, o pipeline de bioinformática do IonTorrent, ele já vai te ajudar. E a gente tem já um pipeline de três softwares que vão trabalhar com você para suas análises. Então, a gente tem o primeiro software que é o IRMA, que foi desenvolvido pelo CDC para processamento de dados de sequenciamento de nova geração para a rotina, específico para doenças infecciosas. Então, basicamente, ele vai pegar os reads, as leituras que foram sequenciadas e vão mapear contra uma referência. Ele vai identificar quais são as variantes de baixa cobertura, de baixa frequência alélica, e vai te gerar uma sequência FASTA dessa consenso dessa do seu sequenciamento. Então, dentro do mesmo algoritmo, baseado somente em interface gráfica no software e diretamente dentro do S5, você já vai poder fazer uma montagem referenciada, né? Uma montagem com referência. Identificar as variantes de frequência alélica mais baixas, o que significa que, obviamente, também vou identificar as frequências alélicas maiores, e de forma muito tranquila, para ninguém que precise de um curso de Linux, ninguém precise trabalhar com a tão temida tela preta, tá?
Em paralelo, você também tem o SNPF, que é um dos chamadores de variantes para anotação de infecciosas mais comum, que ele vai fazer simplesmente a chamada das variantes, das mutações, e a anotação delas, tá? E o Trinity. Então, para aquelas pessoas que torceram o nariz quando eu falei numa montagem referenciada, numa metamontagem, a gente também tem o Trinity que vai poder fazer a montagem de novo, tanto por DNA e por RNA, e ele vai te dar um arquivo FASTA com os contigs. Então, você vai ter pipeline de bioinformática aqui para todos os gostos. Então, a gente tem desde a montagem referenciada com a chamada dos transcritos de mais baixa frequência, anotação dos transcritos, a chamada das variantes e anotação dos mesmos, e a montagem de novo, a montagem sem nenhuma referência. Então, basicamente, a gente está trabalhando aqui com um painel de genes que vai sequenciar todo o genoma do SARS-CoV-2 e que vai fazer as análises de bioinformática de forma a facilitar o seu estudo, porque a gente entende que é a partir dessas informações que o seu estudo realmente vai responder às perguntas. Então, essa parte que já está bem consolidada, a gente toma responsabilidade para nós de deixar acurado, de deixar um protocolo mais fácil para que vocês gastem a força e a pesquisa de vocês, o intelecto de vocês, nas pesquisas realmente que são interessantes, que vão sair quais são as mutações que me interessam, qual é a diferença desse genoma de uma amostra em relação ao genoma de outra amostra, subir esses genomas para dentro do consórcio do CDC. Basicamente, é isso que a gente quer facilitar na vida dos nossos clientes. Então, só para lembrar os benefícios que a tecnologia AmpliSeq vai trazer para os estudos epidemiológicos quando a gente vai sequenciar genoma, tá? Rapidez. Então, a gente tem o sequenciamento que é analisado em até 2 horas e meia. Então, uma vez que você já preparou as suas bibliotecas, extraiu, preparou as bibliotecas e vai ligar o sequenciador, em apenas 2 horas e meia você vai ter todos os seus dados sequenciados de até 80 genomas. A diferença aqui é, por mais ou menos de 30 minutos a 1 hora a mais, você já vai ter tudo isso com pipeline de bioinformática, ok? Automação da operação, ou seja, o protocolo, o movimento entre as máquinas é de forma mais automática, menos erro de troca, os reagentes são baseados em cartucho, não existe preparo de solução para utilizar dentro da máquina. A gente espera uma uniformidade dos seus resultados, maximizando o potencial de sequenciamento. E a gente só tem necessidade de intervenção dentro do sistema Gene Studio de 3 intervenções de 15 minutos cada para cada uma das etapas de construção de biblioteca, template e sequenciamento, que basicamente são as etapas de troca de cartuchos, tá? As variantes também são muito acuradas, porque como a gente sequencia o genoma do vírus e a gente está trabalhando com painéis alvo direcionados, o que vai minimizar muito o sequenciamento de DNA hospedeiro, então eu não vou ter DNA humano, eu não vou ter RNA humano sendo sequenciado, a gente vai conseguir trabalhar com a maior acurácia dessas variantes, porque eu vou trabalhar com uma cobertura específica desse genoma e desse transcriptoma de forma muito mais isolada. Eu não estou trabalhando com o genoma viral, trabalhando com ele dentro de um genoma de hospedeiro. Então, a gente só vai levantar, porque ele é primer específico, a gente só vai levantar as regiões de interesse, que são as regiões do vírus. E por conta disso, a gente também tem uma chance muito maior de sucesso, porque a gente não precisa trabalhar na etapa de cultura, a gente consegue sequenciar diretamente das amostras coletadas em swab, desde que tenham uma quantidade de vírus razoável. E a quantidade de vírus razoável, se vocês podem me perguntar, qual o CT dessa amostra que eu precisaria ter para poder colocar dentro de um NGS direto do swab, a partir de 5 a 10 cópias de vírus, a gente já consegue trabalhar diretamente dentro do IonTorrent.
Dito isso, o Ion Torrent, a gente gostaria de ser, obviamente, o seu melhor parceiro na pesquisa de estudos de doenças infecciosas, e a gente apoia nossos clientes por quê? De que forma? Com um trabalho robusto e fácil, com a facilidade do protocolo da química AmpliSeq, automação com o uso do Ion Chef, acurácia nos dados. Os custos de instrumento, reação, sequenciamento muito acessíveis e a gente tem as soluções para oferecer para vocês, desde a extração até a análise de bioinformática, além de um suporte em todo esse pipeline, desde a extração até a análise de bioinformática também. E isso foi um diferencial que fez em 2015 com que algumas universidades escolhessem o uso do Ion Torrent. E o uso do painel de sequenciamento de ebola em campo, porque eles precisavam de um pipeline, de um fluxo de trabalho que fosse robusto e fácil, rápido ao mesmo tempo e direto. Então, eles conseguiram, se vocês forem ver essa foto são equipamentos Ion Torrent sendo carregados para dentro de campo, tá? Não foram feitos, foram feitos laboratórios de campo. Para identificar a ebola em 2015, e esses equipamentos foram levados para lá. Agora eu vou falar um pouquinho, já que a gente abrangeu bastante a parte de epidemiologia, eu vou falar um pouco do nosso portfólio de repertório imune e a pesquisa de vacinas, como que a gente pode utilizar esse portfólio de repertório imune na pesquisa de vacinas, tá? Vamos lá, acho que aqui tem o meu esquema, na verdade, clássico de imunologia, né? Onde a gente tem um vírus entrando no organismo, a gente tem a célula sendo infectada, o meu linfócito T identificando essa célula infectada e identificando para as minhas outras células de defesa que tem uma infecção no organismo, a célula B. Os linfócitos B reconhecendo esses vírus e produzindo anticorpos que vão identificar esses vírus para que as células que vão matar, identificar e expulsar esses vírus do organismo. Então, a gente tem aí o complexo de resposta imune feito, desenhado aqui. E para ter essas diferenciações e cada organismo, cada antígeno que chegue no nosso corpo, a gente ter uma resposta, existem a superfície das células dos linfócitos B e linfócitos T, eles têm uma via de sinalização de recepção com as recombinações das regiões V, D e J, que vão criar milhares de diferentes sequências que vão ser específicas para cada um dos antígenos que a gente entra em contato ao longo da vida, tá? Então, a gente vai ter milhares de sequências VDJ dentro do corpo de uma pessoa ao longo da vida, tanto para o linfócito B quanto para o linfócito T, tá? E os desafios, quando a gente tem o nosso sistema imune desafiado por vírus ou por uma vacina, isso significa que o nosso sistema imunológico, ele vai ativar a proliferação e estimular a proliferação desses anticorpos, e a gente vai ter mais produção dessas regiões, dessas combinações VDJ. O que faz com que a gente tenha um sequenciamento, então eu posso utilizar dessa resposta imunológica, do sequenciamento dessas regiões da superfície da célula dos linfócitos T e B. O sequenciamento das regiões VDJ, elas são muito úteis para a gente quantificar a resposta imune, seja da vacinação, seja da infecção, tá? Eu vou explicar isso com mais detalhes. Então, basicamente, eu vou conseguir sequenciar dentro do organismo humano, dentro do organismo modelo de estudo de interesse, todos os clones, todos os tipos de subgrupos de anticorpos de linfócitos B e de linfócitos T, que vão dar resposta para todos os antígenos que você já teve em contato na sua vida. E a gente também tem uma análise, e na verdade, quando os pesquisadores de vacina estão buscando
dentro do sistema imune, eles estão buscando aqueles anticorpos que têm mais afinidade com o vírus, tá? Então, a gente consegue olhar, sequenciar essas regiões, buscar os clones, entendendo que esse paciente, essa amostra está infectada, buscar dentro desse paciente quais clones estão mais ativos naquele momento e, a partir daí, estudar essa resposta imunológica ao longo do tempo, buscando para saber se esses anticorpos que estão sendo produzidos, eles estão eliminando esse vírus e essas células infectadas ao longo do tempo. Para ser mais, para desenhar realmente um esquema de desenho de vacina e desenvolvimento de estudo para vacina. Então, a gente pensa aqui no primeiro momento que existe um ratinho infectado com o COVID, tá? Com SARS-CoV, e que produziu alguns anticorpos e a gente selecionou esses anticorpos por computador, por espectrometria de massas, por imunologia, por imunoluminescência, por diversos métodos, a gente sequenciou e identificou alguns dos anticorpos de interesse. E a gente vai partir disso para fazer os estudos. Então, nós vamos pegar os anticorpos de interesse e aplicar dentro das cobaias, entender quais dessas cobaias tiveram as respostas melhores, tá? Sequenciar essas cobaias com o uso desses painéis de resposta imune, tanto do BCR quanto do TCR-beta, tá? Depois a gente muda de escala, e aí a gente aplica isso provavelmente para primatas e depois para humanos. Então, quando a gente trabalha em humanos, no dia zero, no dia que você vai aplicar essa vacina, você vai extrair uma amostra de sangue desse paciente e vai fazer o sequenciamento para entender qual o perfil de TCR beta e de BCR que esse paciente tem. Então, ou seja, quais são os clones de defesas que ele tem que estão ativados no momento. Você aplica a vacina e a partir do dia 7 até o dia 21, você vai fazendo coletas espaçadas para fazer essa análise de evolução da resposta imune ao longo do tempo e entender se, depois desse tempo, o paciente foi soroconvertido. Então, ele é um paciente que, se ele recebeu a vacina, ele hoje tem uma resposta imune e ele está imunizado contra a doença que a gente colocou a vacina dentro. Então, para isso, a gente precisa entender o sequenciamento, entender se aquelas regiões que a gente sequenciou daquele anticorpo estão realmente sendo ativadas dentro das células B e T que a gente gostaria e com a resposta proporcional que a gente gostaria, tá? Outra coisa que é uma necessidade urgente é a necessidade da criação de biomarcadores para rastreamento. Na verdade, isso significa o quê? Isso significa, e na verdade é muito parecido com o que aconteceu quando a gente começou a ter vários casos surdos de dengue quando entrou um sorotipo novo no Brasil com a dengue hemorrágica. É entender quais as pessoas que estão suscetíveis à dengue hemorrágica e a mesma coisa aqui no rastreamento do COVID-19. Se a gente tem uma grande quantidade de pessoas que são assintomáticas ou que têm apenas sintomas muito, muito leves, e a gente tem uma pequena porcentagem aí de 5% da população que tem sintomas muito críticos, qual que é a resposta que os corpos, que os organismos dessas pessoas estão dando respostas diferentes? Então, a teoria é: será que as pessoas que têm respostas que estão respondendo mais brandamente, elas têm um sistema imune mais ativo do que as pessoas que estão tendo uma resposta mais crítica? E aquelas pessoas que tiveram aquela taxa de porcentagem de 2,3, que está tendo, que a gente tem de taxa de óbito até agora, qual será que é o perfil de resposta imunológica desses pacientes? Então, a UJA busca por marcadores e biomarcadores imunológicos é uma busca urgente,
a respeito do SARS-CoV-2. Eu ainda vou um pouco mais a fundo e trago uma pergunta aqui um pouco mais filosófica, trazendo uma corrente imunológica que eu estudei agora há pouco tempo para trazer essa apresentação para vocês, de até hoje nós temos uma abordagem na imunologia muito reativa. Então, a gente tem aí a epidemia e a gente está buscando uma vacina para essa epidemia. Então, a gente já tem o estudo, a epidemia já está aqui, a resposta imune do corpo das pessoas já está aqui, e a gente está fazendo um estudo retrospectivo buscando uma futura vacina. O que esses autores preconizam é a possibilidade de fazermos um rastreamento de todo esse dessa resposta imune por TCR betas e BCRs, entender e fazer um imunoma na época de genomas, transcriptomas, metabolomas, por que não fazer um banco de dados de imunomas com essas sequências de BCRs e TCRs para a gente poder entender e fazer estudos e melhorar as vacinas, trazer metadados, entender quais são os mecanismos em comum, e entender e já ter, por exemplo, uma vacina que tivesse um espectro um pouco maior e mais personalizado, por exemplo, a vacina que para os idosos ela seja mais branda, para as pessoas jovens ela tenha uma resposta humoral de mais longo prazo. Como a gente personaliza e melhora a eficácia dessas vacinas? Então, a resposta ao longo do tempo, e eu trouxe algumas referências para vocês aqui, que está relacionando a esse sequenciamento de repertório imune à criação e ao melhoramento de vacina. Tá? Então, a gente tem no nosso repertório imune uma vasta. No nosso portfólio de repertório imune, uma vasta aplicação, que quem já me ouviu falar algumas vezes dos nossos produtos que estão muito voltados, o TCR e o BCR, na pesquisa de imuno-oncologia e hematologia, na busca de marcadores de doença residual mínima, mas também ele também tem uma aplicação muito grande na imunologia e na pesquisa de vacinas e de doenças infecciosas. Então, se antes a gente estava focando e trazendo todo esse painel de repertório imune de células B e T já para imuno-oncologia e hematologia, obviamente a mesma teoria se aplica para as doenças infecciosas também. Então, a gente também continua melhorando os produtos e trazendo mais respostas para vocês. Se vocês quiserem saber mais sobre todas as soluções de imunorrepertório, as possibilidades de uso e como fazer, qual o protocolo, como fazer as análises, eu convido vocês para esse webinar que vai acontecer na sexta-feira, tá? Com o Dr. Brian O'Connor, que vai dar esse webinar justamente focando na busca de marcadores de inflamação, de doenças infecciosas e como a gente pode aplicar de forma mais prática esse portfólio que eu trouxe para vocês, que foi só uma casquinha que eu gostaria de arranhar, e ele vai trazer as coisas mais a fundo. Então, esse webinar vai ser global, e para se registrar, esse link vai estar aqui, e provavelmente no e-mail que a gente vai mandar para vocês depois dessa sessão, também vai estar presente o link, ok? Eu acho que por enquanto é isso. Esses são os meus dados. Eu sou a Beatriz, mais uma vez. Se necessitarem de alguma cotação, informação técnica, eu estou à disposição. Esses são o meu e-mail de contato e o telefone comercial para necessitar, para pedir alguma cotação ou e-mail, estão aqui. E eu queria deixar aberto agora para perguntas, que a gente possa responder, que a gente tem aí, a gente está dentro do tempo esperado. Maravilha, Pia, muito obrigado. Obrigado pela belíssima apresentação. É muito importante compartilharmos essas informações com todos nesse contexto atual da pandemia. Realmente, informações muito interessantes. Agora, vamos seguir com nossas questões que foram enviadas pelos nossos participantes durante a sessão.
Quem ainda não enviou nenhuma questão, ainda fique à vontade para enviar, que o nosso chat de perguntas está aberto, tá? E caso alguma pergunta não seja respondida, novamente, nós enviaremos a resposta por e-mail individualmente para quem ficou com alguma questão pendente, tá legal? Então, beleza. Vamos lá. Selecionei algumas perguntas aqui para a Bia começar. Da Natália. Já se sabe se uma vez contaminado pelo Covid não se pega mais? Olha, recentemente, pelos estudos, isso é uma frase minha, realmente, por estar acompanhando esses estudos e as notícias, conseguiram identificar que os casos positivos de pessoas que estavam com contaminados, que se curaram e que testaram positivo novamente, eram testes falsos. Então, a hipótese até agora é que eles sejam um rebote do sistema imune. Mas ainda não tem nenhuma explicação, a gente ainda não tem nada fechado a esse respeito, pelo menos não que eu já tenha lido. Muito bem. Temos algumas perguntas de cunho mais técnico. Por exemplo, a do Sidney de Almeida. As bibliotecas criadas para o sequenciamento levam em conta a clonagem de sequências genômicas virais? Sim, as bibliotecas de sequência aqui, na verdade, as bibliotecas de sequenciamento, a gente não vai precisar clonar essas sequências genômicas virais, Sidney. Eu não sei se eu vou responder, porque, na verdade, na molecular, no sentido do sequenciamento, a clonagem tem relacionado a gente precisar colocar um plasmídio e fazer essa expressão. E nesse caso aqui, a gente não vai precisar, você vai simplesmente pegar direto do swab. Vai fazer essa extração desse material direto do SUAB e do SUAB, desse material que a gente extraiu do SUAB, a gente vai criar as bibliotecas de genoma total. E dessas bibliotecas de genoma total, a gente vai fazer uma amplificação clonal, que significa que a gente vai ter essa mesma base sequenciada várias vezes. Então, a mesma sequência do vírus, no nosso protocolo, esse genoma do vírus ele está amplificado clonalmente em torno de 1 milhão de vezes, tá? Para a gente identificar, inclusive, os transcritos menos frequentes, não mais frequentes. Tudo bem. A Michelle pergunta: como está a aquisição do painel e dos consumíveis? Está demorando em média quanto tempo desde o processo de confirmação de compra até a entrega? A gente teve os primeiros pedidos de AmpliSeq nessas 2 últimas semanas, lembrando que a gente lançou ele em meados de abril, e a gente já está entregando na próxima semana, no máximo em mais 2 semanas, para todos os clientes que pediram. É importante lembrar que esse painel específico, ele é um painel customizado, ele é um painel AmpliSeq made to order, ou seja, ele é um painel que ele só é feito mediante o pedido do cliente. Porém, devido a todo esse surto, nós nos antecipamos na produção dos óligos e já temos um estoque razoavelmente grande desses óligos. Então, a gente já está tendo uma importação para o Brasil frequente desses óligos e, no máximo, a gente está tendo agora um prazo médio de espera de 25 a 30 dias. Muito bem. O Kilsun Lee pergunta: o Ion Torrent consegue sequenciar até 80 amostras? Isso porque o genoma do vírus é relativamente pequeno? Por exemplo, se for genoma humano, até quantas amostras podem ser sequenciadas simultaneamente? Outra dúvida dele também é se durante a análise de sequência, como a sequência gerada de uma amostra é diferenciada da sequência gerada de outra amostra? Boa pergunta, Kio. Na verdade, a gente consegue sequenciar, eu falo, até 80 amostras, porque a gente tem uma capacidade flexível de sequenciamento do Ion S5. O GeneStudio S5, ou Ion S5, ele trabalha com a capacidade de até 4 chips, que a gente vai poder trabalhar como se fosse um equipamento bem pequeno, que sequenciasse aí 2 milhões de leituras, até um equipamento muito grande que sequenciasse 80 milhões de leituras. Então, por isso que a gente consegue, colocando chips de tamanhos diferentes,
ter uma quantidade de amostras sequenciadas diferentes. Isso significa que meu ligar da máquina, por isso que eu falo em termos de acessível para pesquisa, é porque o meu ligar à máquina ele vai depender de quantas amostras eu vou ter ou de quão grande é o meu genoma. Então, o equipamento Ion S5, ele é apto para sequenciar até exomas. Ele não sequencia um genoma humano completo. Ele não sequencia genomas eucariotos completos com grande cobertura, mas ele sequencia exomas com uma cobertura de 150 vezes. Então, eu vou trabalhar aí desde o chip menor, que vai me possibilitar carregar aí 5, 6, 7 genomas de COVID, até um chip maior, que é o chip 540, que vai me possibilitar carregar 80 genomas de COVID e desafogar minha demanda naquele momento e fazer, por exemplo, muitas vezes, todos os sequenciamentos do meu experimento numa única vez. Então, isso vai depender muito de qual organismo, de qual a verba que o laboratório tem para poder ligar essa máquina. A gente tem essa capacidade flexível, justamente para caber em todos os bolsos. Maravilha. A Jussara perguntou. Aí a pergunta, a última Assim, pergunta desculpa. foi, não, Perdão. desculpa. Ele perguntou como é que a gente identifica essas amostras. E também é uma boa pergunta, porque na hora que a gente constrói as bibliotecas do IonTorrent, a gente coloca os barcodes, que são sequências que a gente vai colocar no início de cada amostra, de cada fragmento que a gente vai amplificar de cada amostra, que vai identificar a qual amostra aquilo pertence. Então, quando a gente está começando a fazer o sequenciamento, as primeiras 10 bases são referenciadas ao código de barra daquela amostra. Então, o equipamento já vai saber a qual amostra ele se refere e já vai fazer o processamento específico de amostra 1, amostra 2, amostra 3. Bom, a Jussara pergunta quantos primers são utilizados no painel AmpliSeq e se eles são específicos para quais regiões do vírus. Seria considerada considerável a probabilidade dos primers do painel perder a especificidade baseado nas taxas de mutação do vírus com o tempo? Boa pergunta, Jussara. Os primers eles são 247 amplicons, tá? E eles são específicos para a região do vírus. A gente tem aí 242 amplicons específicos para cobrir a região do vírus. E a gente tem 5 amplicons que vão ser o controle positivo nosso, tá? É considerável a probabilidade dos primers de perder a especificidade, sim, assim como é nos protocolos do CDC, por exemplo, do Arctic, tá? Hoje, o protocolo que está sendo mais utilizado do Arctic são baseados em primers. A única coisa que a gente ofereceu para os clientes foi a possibilidade de fazer com que esse protocolo fosse menos sofrido e fazer isso, em vez de vários ciclos de PCR, você conseguir fazer toda essa biblioteca genômica em um ciclo de PCR apenas. Então, quando se desenham esses primers, inclusive no desenho que foi compartilhado pela comunidade científica, foi levado isso em consideração. Eles são específicos, para o SARS-CoV-2, eles não têm alta similaridade com os outros SARS-CoV, não têm com os outros vírus corona, e eles foram levados em consideração todos os sorotipos que já existem. Porém, é possível de algum dos primers perder a especificidade, sim. Isso é algo comum, infelizmente, de acordo com o tempo de que se passa e de que isso aconteça. Bem, o Hermes pergunta se os óligos do AmpliSeq, ele pergunta quantos óligos são e criam quantas reads em média e se são compatíveis só com o IonTorrent. Bom, os óligos são 247 amplicons vezes 2, porque cada amplicon tem dois pares de óligos, tá? E eles são compatíveis com toda a tecnologia IonTorrent, tanto com o PGM, quanto com o S5, com o Proton, com o GeneXus também. A nossa nova máquina, ela também já é compatível com o GeneXus. E, em termos de cobertura, isso vai depender muito do que você está buscando, tá?
Se você estiver buscando montagem e anotação de transcritos, a gente sugere fortemente a quantidade de 1 milhão de leituras por amostra, tá? Porém, se você estiver trabalhando apenas para pegar a sequência do gene, fazer a montagem, a gente pode falar aí em torno de 250 mil leituras por amostra, tá? 4 vezes menos. Então, isso vai depender muito do qual plugin ou qual análise você vai fazer. Então, se você tiver dúvida e quiser conversar com a gente, só escrever um e-mail para mim ou para o representante comercial da sua região e a gente vai te dizer qual é a melhor cobertura para o seu caso. Boa. A Maria Laura pergunta acerca do preparo da amostra: como é mensurada a quantidade de RNA que foi amplificado na preparação das bibliotecas para que possa ser sequenciado? Se é por quantidade de nanogramos por microlitros e com qubit? Sim, Mariana, é o seguinte, primeiro a gente tem uma etapa anterior, que depois que a gente faz a extração do RNA, a gente vai quantificar esse RNA por qubit, tá? E depois, obviamente, em paralelo, se vai fazer o teste em tempo real para identificar a quantidade de dentro desse RNA, qual é o RNA viral lá dentro, tá? Quantas cópias de vírus a gente tem dentro de todo esse RNA? A partir daí a gente ajusta os ciclos de PCR do protocolo de construção de biblioteca para amplificar melhor as suas regiões. Então, baseado no CT do seu teste de tempo real, a gente tem ajustes de protocolo para a construção da biblioteca AmpliSeq. Depois que essa biblioteca AmpliSeq ela foi construída, a gente também faz uma etapa quantificação. Depois dessa construção, por tempo real, para entender se a gente tem a quantidade de bibliotecas, se os primers eles foram levantados realmente, se a gente conseguiu a eficácia na construção dessas bibliotecas, e principalmente para entender e colocar, como a gente coloca até 80 amostras dentro do chip, a gente precisa ter uma equivalência de massa de cada uma dessas bibliotecas. Então, a gente precisa ter uma equivalência nanomolar dessas bibliotecas para que uma biblioteca não sobreponha as outras e acabe prevalecendo dentro do ensaio de sequenciamento. Então, essa concentração é medida em nanogramas por microlitro no qubit, na concentração inicial. E depois a gente precisa do CT, e depois, na quantificação por tempo real também, a gente faz a quantificação por CT. Tudo bem. Essa rapidinha, a Luísa quer saber quantas amostras conseguimos sequenciar no chip 318 do Ion PGM. Desculpa, quantas sequências? Falhou um Quantas pouco. amostras conseguimos sequenciar no chip 318 do PGM? Olha, são 3 amostras se a gente estiver trabalhando com aquela possibilidade que eu tinha dito dos transcritos, de analisar todos os transcritos e as variantes menos frequentes, tá? Ou a gente consegue trabalhar que é 4 vezes mais, 12 amostras, se a gente estiver trabalhando só em nível de genoma, de fazer a sequência consenso. Maravilha. Acho que temos. Pode responder mais uma rapidinho? NGS, da Karina. NGS pode ser aplicado em baixa viremia em animais domésticos e silvestres, talvez infectados por Covid-19? Sim, Karina, essa é uma boa pergunta. Pode ser aplicado, como eu estava dizendo, desde que a gente tenha uma quantificação dessa carga viral, dessa viremia, por tempo real. Então, por mais que a gente tenha poucas partículas, se a gente tenha uma identificação aí no mínimo de 5 partículas, de cinco vírus para mais, a gente consegue aplicar a tecnologia de sequenciamento por NGS, principalmente para AmpliSeq, tá? Para fazer genomas totais ou RNA-seq, transcriptomas, a gente vai precisar de um input muito maior do que isso. Então, a vantagem da construção do painel AmpliSeq é que a gente precisa de um input de DNA ou de RNA muito menor, tá? E a gente não vai necessitar de uma viremia muito alta para poder fazer essa identificação. Então, sim, você pode ser aplicado. Só lembrando que a tecnologia de sequenciamento por nova geração, ela não é uma tecnologia para identificação, e sim para estudo epidemiológico.
Maravilha. Infelizmente, o nosso tempo está esgotado. Tenho várias outras perguntas aqui. Podem ficar tranquilos que nós vamos endereçar a cada um de vocês via e-mail, tá certo? Tem muita gente também perguntando sobre a disponibilização do material, da gravação, dos slides. Em breve, em até 24 horas, nós enviaremos um link com a sessão de hoje gravada para todos os participantes, tá certo? Então é isso. Encerramos aqui. Nos vemos no próximo dia 13 de maio, onde teremos a quinta e última sessão dessa série, focada na produção de vacinas, contexto da Covid-19. Aproveitando, convido vocês.